Eu nunca esqueço aquela noite chuvosa de sexta-feira. Era uma noite que parecia ser transportada além da chuva, um peso no ar, uma presença invisível. Estava voltando para casa após uma viagem longa e exaustiva. Meus olhos ardiam de cansaço, e o som rítmico da chuva contra o para-brisa era hipnotizante, quase me puxando para o sono. Quando entrei numa curva fechada, algo atravessou minha visão periférica. Uma figura na estrada. Pisei no freio com toda a força, e o carro deslizou alguns metros antes de parar. Meu coração batia tão forte que abafava o tamborilar da chuva. Olhei para frente, esperando encontrar alguém ou algo, mas não havia nada. Apenas o vazio, engolido pela escuridão da estrada molhada. Tentei me convencer de que era só um jogo de luzes e sombras. Ainda assim, um arrepio percorreu minha espinha como dedos gelados. Continue dirigindo, evitando o desconforto. Foi quando as coisas começaram a desandar. Primeiro, a rádio ligou sozinha. A princípio, pensei que fosse um curto-circuito causado pela umidade, mas a estação sintonizada não era comum. Era uma frequência cheia de estática, interrompida por uma voz rouca e arrastada que murmurava palavras indistintas. Não era música. Não era algo que eu pudesse desligar. O botão da rádio era imóvel, como se tivesse congelado. Depois, o GPS tomou vida própria. Ele recalculou minha rota sem aviso, e o novo destino piscava na tela: Rua do Esquecimento. Eu nunca tinha ouvido falar daquele lugar, mas algo no nome fez meu estômago afundar. O ar dentro do carro começou a mudar. A temperatura caiu muito, como se eu estivesse dentro de um freezer. Cada respiração fazia uma nuvem se formar à minha frente. Meus dedos ficaram dormentes no volante, e um cheiro estranho tomou conta do ambiente. Era doce e metálico, como sangue fresco. Olhai pelo retrovisor. E ali, no banco de trás, estava ela. Uma mulher de pele pálida como a lua, com cabelos longos e molhados que grudavam em seu rosto. Seus olhos eram dois buracos negros que deixavam claro o açúcar ao redor. Quem é você? Minha voz saiu trêmula, quase um sussurro. Ela sorriu. Não era um sorriso comum, era algo que parecia forçar seu rosto a uma expressão que ele não deveria fazer. Então, com uma voz baixa e cortante, ela respondeu: uma passagem eterna. Antes que eu pudesse reagir, o carro morreu. Todas as luzes apagaram. As portas trancaram sozinhas, e o cheiro doce ficou insuportável. Tentei abrir a porta, mas ela não cedeu. Meus gritos ecoaram no interior abafado, e então, uma luz branca explodiu dentro do carro, me cegando. Quando a luz desapareceu, eu não estava mais lá. Não havia carro, nem estrada, nem mulher. Estava em pé, sozinho, no meio de um caminho deserto que parecia se estender para o nada. A chuva tinha parado, mas o silêncio era pior. O ar foi pesado, denso, como se eu tivesse atravessado para outro lugar. Nunca mais encontrei meu carro. Nunca mais vi aquela mulher. Mas, desde aquela noite, toda vez que chove, ouço aquela voz rouca vinda do vazio, murmurando meu nome. Às vezes, ela sussurra outra coisa: volte para a Rua do Esquecimento. E cada vez que ouço, a sensação de que essa estrada me espera fica mais difícil de ignorar.